Você também não vai levar o prêmio dessa rodada. R$10. Antes de começar o vídeo, eu tenho um recadinho muito importante pra vocês. Acredito que muitos de vocês já saibam, mas sim, eu virei um brinquedo. Tem aqui, ó, o boneco do Enaldinho, galera. Sim, o meu boneco. Tem também o boneco do Zap. Quem é fã da série do Zap tem o boneco do monstro. Eu tô muito feliz que eu de fato virei o brinquedo. E tô mais feliz ainda, galera, de ver como é que os meus brinquedos ficaram legais, como é que eles ficaram bonitos, como é que eles ficaram muito top. Esses brinquedos já estão chegando em todas as grandes lojas de brinquedo em todo o país. Só passei aqui pra dar essa notícia pra vocês. E agora, fique com o vídeo que tá muito top. Fala galera, beleza? Aqui é o Enaldinho, tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. E hoje, meus amigos, o vídeo de hoje será do desafio 1, 10, 100 ou 1000. Basicamente, a cada rodada, a produção vai trazer pra gente ou alguma comida, ou vai dar alguma tarefa que dê pra gente contar quanto a gente está comendo ou quanto nós estamos fazendo. E aí, com base naquilo que a produção trouxer, cada um dos participantes desse vídeo vão ter que escolher se querem 1, 10, 100 ou 1000 daquela comida, ou se querem fazer aquela coisa por 1000 vezes, 10 vezes, enfim. Então esse vídeo é muito fácil. Eu irei escolher o menor número sempre, comerei menos comidas. Mas é que você se engana. Para estimular as pessoas a quererem ir ao seu máximo, o número que a pessoa escolher não vai ser só o número do que ela vai ter que comer ou o que ela vai ter que fazer, mas sim o número do prêmio em reais que ela vai ganhar caso ela consiga. Ah, então assim, sim, então vou querer comer 1000 sempre para ganhar 1000 reais. Esse é o desafio, quero ver quem vai conseguir mais dinheiro, lembrando que você só pode escolher 1, 10, 100 ou 1000. Mas antes então de começar esse desafio, eu já queria pedir pra você, telespectador que tá vendo esse vídeo aí na casa de vocês, provavelmente você tá vendo esse vídeo deitado na sua cama, com seu celular, deixa seu like, faz aquela manha, deixa o gostei pra ajudar o canal a crescer, tá bom? Se inscreve no canal também se você não for inscrito pra não perder nenhum vídeo que eu posto 2 vezes por dia. E agora, vamos parar de enrolação e... bora! Para a primeira rodada, temos aqui pimentas. Quanto de dinheiro vocês querem e quanto vocês estão dispostos de comer em pimenta? Escrevam no quadro. Não esperava tanta pimenta assim logo na primeira rodada. Vou ter que ser mais cauteloso. Eu vou colocar um número que eu acho que eu consigo completar. Eu tenho um cérebro pra pensar e eu sei pensar que eu não vou conseguir mais de 2, né? É melhor conseguir 1 e ganhar 1 real do que colocar 1000, não conseguir nenhum e ganhar 0. Olha, ai, meu Deus do céu. Parece que vai ser muito difícil essa rodada, né? Mediante essa situação, eu acho que eu vou arriscar. Eu vou pro tudo ou nada. Serão um total de 100 pimentas. Não vou ganhar muito dinheiro essa rodada. Eu vou aonde eu acho que eu aguento. Guilherme, se comer, vai ganhar 1 real porque escolheu uma pimenta. Enaldo, 10 reais porque escolheu 10 pimentas. Luísa também, 1. E Nicolas, 100. Vamos ver se vocês todos vão aguentar. A partir de agora, valendo. Você vai comer sem nunca. I am so lucky. Tá, eu tô muito feliz em estar comendo as 100 pimentas, porque eu vou ganhar 100 reais. E eu já tô muito acostumada, então eu vou comer muito. E aí eu vou comer. Agora que ele tá em silêncio, eu vou poder comer a minha. Pelo menos com 1 real, dá pra comprar um copo d'água depois pra passar. Eu preciso comprar essa água logo. Escolher as pimentas, não sei se foi uma boa escolha, não. Oh, my hair is black again. Oh, wait a minute. I can't. You can. No. You can. No. You can. Oh! Dessa vez é muito pouco pra isso aqui. Guilherme, seu prêmio. Demorou, hein? 1 realzinho. Luísa, estica a mão. Coisa linda. Gostei, gostei. Eu fui na minha capacidade. Enaldo, você ganha um pouquinho mais. 10 reais. Nicolas, você perdeu.
Opa. E quase quebrou o prato, quase que saiu no prejuízo. Perdeu 100 reais porque você não comeu as 100 pimentas. Comi não, mas eu falei que eu queria, eu como. E você tá com dívida comigo, tá? Cada rodada aumenta juros. Próxima rodada, vocês têm 10 minutos para encher balões. Podem escolher se vocês querem encher 1, 10, 100 ou 1000. Lembrando que se acabar o tempo e não tiver enchido a quantidade de balões que vocês mesmos escolheram, não ganham dinheiro. Essa é a minha hora de brilhar. Eu acho que eu vou conseguir uns 10. 10 minutos eu não consigo encher 100 balões, então eu vou de 10 também, porque é o que eu vou conseguir. Eu acho que eu até teria fôlego pra encher 100 balões, se pá, mas vai faltar tempo. Novamente, eu vou trabalhar com a realidade, porque de grão em grão a galinha enche o bico. E aí eu quero um balão. Eu quero muito dinheiro, como no primeiro obstáculo eu não consegui ganhar nada, então não, agora... Não, fala uma língua compreendida. Eu filho. Vou ele encher 100 balões. Tá, eu tenho 10 minutos, então um balão por minuto. Acho que eu fiz a escolha sábia, porque senão ia ter que ser tipo assim, 10 balões por minuto, e isso eu não ia conseguir não. Eu também não vou encher muito, não, porque aí eu vou gastar mais ar, vai ser mais difícil. Eu vou fazer balões assim, ó, nesse tamanho assim, que eu acho que vai estar de bom tamanho. Toma um rosa, porque eu roubei o laranja seu. Eu confesso que eu não sei se vai dar muito tempo de encher todos os balões e tá com gosto horrível na minha boca. Mas eu vou ganhar dinheiro agora, família. Ops, foi sem querer. O negócio, rapaziada, de encher tanto balão é que o pulmão também tem músculo, né? Então cansa. Mas eu acho que 10 balões foi a escolha certa. Vai dar bom. Acabei. Ai, ai, acho que com uma certa folga ainda, né, Lari? Ó, Gui, encheu bastante, hein? É, não tinha nenhuma recomendação do quanto encher, né? Então, eu fui esperto. Eu consegui, então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Consegui encher meus 10 balões. Obviamente, eu consegui encher meu um balão e eu vou ganhar um real. Eu tô cansado. Mas eu consegui encher 100, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você tá levantando os mesmos balões? Sai daqui pra aula de matemática. Aqui não tem 100 balões nunca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 balões. Mais uns 10 que você jogou no chão, tem no máximo 20 aí. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Não joga não, joga não, joga não. Presta aqui. Presta aí. Você também não vai levar o prêmio dessa rodada. R$10. Porque isso aqui não é um balão cheio nunca na sua vida. Isso aqui é um balão murcho. Mas tá aqui, tá? Estoura, ó. Isso é um balão murcho. Luísa, um real pra você. Eba, agora já são dois. Eu vou ficar rica. Nicolas. Você acabou de perder 100 reais. Eu não vi nada aqui, mano. Reinaldo, 10 reais pra você, porque você encheu os balões sem roubar. Terceira rodada, temos aqui batatas fritas. Escrevam na plaquinha quantas batatas vocês querem comer. Fui no nutricionista ontem e comecei uma nova dieta. Eu já vou quebrar agora, mas eu posso ganhar 100 reais. É uma rodada fácil, dá pra comer 100. Só um, vai. Eu vou seguir na dieta. Bom, batata frita, eu acho que eu consigo comer 100. Eu vou tentar 100. Acho que eu consigo, é uma das minhas comidas preferidas. Ó, e eu vou pegar agora só 10, porque toda vez que eu peço 1000 ou 100, eu não consigo. Então eu vou de 10 pra pelo menos ganhar uma graninha nesse vídeo. Que bom que o burrinho aprendeu com os erros. Bom, rapaziada, as 100 batatinhas já estão aqui. E que nem eu falei, olha só, só boto várias de uma vez só. É muita magar. Rapaziada, eu vou no inevitável. Se 10 reais eu não ganhar, mano, eu vou ficar muito triste. Nó, 100 batatas é muito, tá? A gente tá quase acabando. Eu gosto muito de batata. Eu estou muito satisfeito. Não aguento mais. Eu esqueci que eu como pouco. Não aguento muita comida. Devia ter continuado no real. Guilherme, toma aqui seu presente. Você vai me roubar de novo ou agora vai me dar mesmo? Essa é sua, você comeu a batata? É, igual eu enchi os balões aquela vez e você não quis me dar. Enxergou a sua cara, bem mal feito. Reinaldo,
Mais uma nota. E assim, meu patrimônio aumenta mais 100 reais. Luiz, eu vou passar direto por você, porque quem ganhou foi só o Nick. Dezão, seus primeiros dezão. Próxima rodada, não tem comida. Agora, vamos fazer um exercício? Polichinelos. Ah, não, acabei de comer, eu tô muito cheia. Quantos polichinelos vocês querem fazer? Um, dez, 100 ou 1000? Eu consigo 100 mole, eu comi uma batata só. Tá vendo? Valeu a pena seguir a minha nutricionista. Eu acabei de comer, tô cheio, vai. Um polichinelo só, acabei de ganhar 100 reais, ganhei mais um, tá tudo certo. É, eu tô muito cheia, mas eu só perdi 2 reais até agora. Mas que 10, com muito esforço, eu consigo. Olha, meus queridos, eu não sou um jogador de exercícios de videogame igual Guilherme Cavalieri, que vai nutricionistinhas, que paga 1000 reais a consulta. Eu vou fazer 1000. Bom, todo mundo nas suas posições? Então, a partir de agora, vamos começar os polichinelos. Valendo! Enaldo. Um! Acabei. 4, 5, 6, 7, 8. 22, 24. Olha, ele tá fazendo errado, não é assim não. Aqui, ó. Tem que abrir e fechar bem o braço. Ó. Nicolas, conserta isso aí. Começa do 1, de novo, vai lá. Eu já tava no 42. Nicolas, começa do 1. Tá fazendo errado. Sai pra lá. Sai pra lá. Eu acho que eu vou dar uma volta pela ela, Rosa. Mil. Era só até 1000. 1003. Era só até 1000, já fez. Volta pro estúdio. Enaldo, meu querido. Um polichinelo, um real, justo. Obrigado. Senhor Guilherme, mereceu 100zão. Muito obrigado, muito obrigado. Luizinha, 10 tá bom, né? Nossa, finalmente, uma nota. Nicolas! Luísa, não, não é seu. Nicolas, seus 1000 reais. Conseguiu, né, fazer 1000. Eu não botei fé não, mas parabéns. Agora vejam bem, porque esta é a última rodada. Temos aqui muitas jujubas. Vocês querem comer, Luísa? Não! Mais uma vez não vai contar, hein? Eu já tô recuperada. O polichinelo me ajudou a fazer disso. Come 1000, então. Come 1000. Você duvida? Duvido. Tá bom. Duvido. Tá bom. Você vai comer 1000 jujubas? Vou. E se não comer, perde o dinheiro, né? Pelo menos eu comi jujuba. Mano, eu tô muito cheio de batata. Tô cansado de pular. Eu acho que eu vou aqui, ó. Dezinho. Só pra sair daqui com 1010, que é o que eu tô devendo minha mãe. Eu comprei um barco. Então se eu colocar 100 jubas na boca de uma vez só, você me dá 100. Exatamente. Fechou. Eu acho que eu posso comer umas calorias, vai. 100! Todo mundo com suas jujubas no prato? Sim. Podem começar a comer. Eu tenho um desafio pra te propor. É, você vai me pagar mais do que 100 reais que eu ganho aqui? Sim. Quem conseguir colocar as 100 jujubas na boca, ganho 100 reais do outro, inclusive. Mas 100? Será que eu consigo? Eu não sei. Agora, ao vivaço? Mas eu já comecei. 3. Nunca mais. Caraca, tirou onda. Ele já comeu 100. Meu Deus, eu preciso correr. Vamos. Luísa? Que? Que isso? Ah, não, eu preciso me ajudar. Eu nunca vou conseguir comer 1000. Eu não vou conseguir nem falar. Você tava tentando colocar no prato do coleguinha? É. Ah, que legal. Pra parecer que você ganhou ele, não, né? Não, porque ele ia comer também. Aí nós dois íamos ganhar. Bom, eu realmente apostei com o Guilherme de quem colocava mais jujuba na boca, valendo o prêmio do outro. Mas o Guilherme comeu uma jujuba minha. Então eu não vou conseguir comer a 100. Eu tô acabando de comer aqui só pelo sabor. Mas você vai ficar sem dinheiro. Nicolas, meus parabéns. 10zão pra você. Guizão, 100zão pra você. Mereceu. Reais. E agora cadê os 100 do meu irmão também que a gente apostou? 100zão do seu irmão. Ele não comeu. Mas eu comi. Acontece que quem precisava comer era ele. Enaldo e Luísa,
não ganham nada porque não conseguiram comer tudo. Mas eu dividi minha jujuba. Pra mim tanto faz, se eu tivesse ganho eu tenho que dar pro Gui. É, rapaziada, e eu vou encerrar esse vídeo aqui porque esse vídeo já tá demais, né? Gravar um vídeo é doideira. Enfim, gostou do vídeo do 1 10 100 mil, deixa o like, tá bom? Se inscreve no canal se você não for inscrito. E segue tudo aí do CS pra gente ter contato mais direto dentro e fora do YouTube. E o canal de todo mundo que participou. E as redes sociais também estão na descrição desse vídeo pra vocês conferirem também. Agora... Pode pedir uma coisa? Não. Pode gastar o dinheiro que vocês ganharam, como vocês quiserem, tá bom? Porque gasta com o que vocês quiserem. É isso. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e... tchau!